Evangelho, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João, Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos judeus, em verdade vos digo, e se alguém guardar a minha palavra, jamais verá a morte. Disseram então os judeus, agora sabemos que tens um demônio. Abraão morreu e os profetas também, e tu dizes, e se alguém guardar a minha palavra jamais verá a morte. Acaso és maior do que nosso pai Abraão, que morreu, como também os profetas? Quem pretendes ser? Jesus respondeu, se me glorifico a mim mesmo, minha glória não vale nada. Quem me glorifica é o meu pai, aquele que vós dizeis ser o vosso Deus. No entanto, não o conheceis. Mas eu o conheço e, se dissesse que não o conheço, seria um mentiroso, como vós. Mas eu o conheço e guardo a sua palavra. Vosso pai Abraão exultou, por ver o meu dia, ele o viu, e alegrou-se. Os judeus disseram-lhe então, nem sequer 50 anos tens, e viste Abraão. Jesus respondeu, em verdade vos digo, antes que Abraão existisse, eu sou. Então eles pegaram em pedras para apedrejar Jesus, mas ele escondeu-se e saiu do templo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Reflexão. No evangelho de hoje, Jesus continua a falar com os judeus que o questionam sobre a sua identidade. Ele afirma que quem guardar as suas palavras nunca experimentará a morte. Os judeus, porém, não compreendem a sua mensagem e argumentam que Abraão é o seu pai e que ele morreu. Jesus responde, antes de Abraão existir, eu sou. Com essa afirmação, Jesus não apenas confirma a sua divindade, mas também afirma a sua existência antes de Abraão. Essa é uma declaração poderosa que confronta os judeus com a verdade de que Jesus é o Filho de Deus. Essa verdade pode ser difícil para alguns aceitarem, mas é fundamental para a nossa fé como cristãos. Somente em Jesus encontramos a vida eterna e a salvação. Que possamos sempre guardar as suas palavras e seguir o seu exemplo de amor e misericórdia.